Bom dia, turma. Tô fazendo aqui uma upgrade, né? Uma renovação aqui no meu quadro da CNC, porque eu tô usando, né, Mark 3, você vê que é a plaquinha do Mark 3, né? Com a CNC Shield do Arduino com esses drivezinhos, né? Tá funcionando muito bom, mas aí eu vou dar uma melhoradazinha, eu vou botar esse drive aqui, né? Que até 5 amperes, né? Eu quero testar ele para ver se o motor vão ficar mais forte, né? Eu nunca usei e vou tentar ver se é melhor do que lá, né? Ele é mais caro, né? A minha CNC são metal caro. Apesar que eles são guia apoiada, né, no eixo X e guia de 20 no eixo Y, né, e guia 16 no eixo Z, né, LED correia, né, e passo 3, tanto aqui como lá, né, e fuso no eixo Z. Ela funciona muito bem, né? Já fiz vários serviços nelas. Agora estou querendo mudar isso aqui para me ver se é melhor, né? Pelo custo, esse aqui não tá dando conta, né? Funcionando e tal, muito bom. Só que não é o certo, né? É feito uma gambiarra, né? Eu quero deixar todo bem bonitinho como é para ser. Vou testar inicialmente, né? Comprei 4 para testar. Se eu achar que vai valer a pena, né? Vou comprar mais 4 para deixar reservado. E esse daqui eu não vou descartar. Eu vou deixar separado com a atualidade, né? De emergência. Se eu não tiver esse para repor, eu posso voltar essa configuração antiga, né? Vamos lá, vamos ver como vai ficar. Já eu volto, né? Eu vou desmontar aqui, aí a gente volta para